Pesquisador Gaúcho 2018, Ciência para a Redução das Desigualdades. Tenho a honra e o prazer de receber o professor pró-reitor de pesquisa da UFRGS, Luiz da Cunha Lambe. Lambe, o que, que o significado, a emoção, sendo muito mais do que uma homenagem, um reconhecimento pela tua trajetória, pelo teu currículo e principalmente pelo teu trabalho? Muito obrigado. Realmente é um reconhecimento que nos honra muito. E a pesquisa é um trabalho coletivo, eu sempre digo. Isso depende muito dos colegas da universidade. Exatamente, é um time. Os colegas da universidade, dos estudantes, dos orientandos, do Instituto de Informática da UFRGS e da formação que a gente recebeu, tanto na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, quanto no doutorado fora do Brasil, no Imperial College. Enfim, são contatos, conexões e trabalhos que são realizados ao longo de muitos anos, com a colaboração de muitos e principalmente da família, que por muitas horas, por muitos momentos, fica longe da gente. Bom, nós temos assim, ó, o futuro e o presente se faz com pesquisa. Isso é uma realidade que não tem volta, né? Exatamente. A gente está vivendo um século baseado em conhecimento, baseado em ciência, baseado em tecnologia. O grande capital é o conhecimento humano, é uma população muito educada, são universidades altamente qualificadas, enfim, uma sociedade que seja preparada para produzir conhecimento, produzir ciência, produzir tecnologia. A riqueza das nações neste século cada vez mais é baseada na riqueza intelectual das suas populações. Professor, eu gostaria que falasse sobre o seu case. Bom, eu gostaria de dizer que o meu case é muito ligado à pesquisa em ciência da computação, na formação de talentos e pesquisa também em áreas como inteligência artificial, aprendizado de máquina, lógica, que são áreas que estão em voga no momento com essa explosão que tem. Exatamente. Nós estamos vivendo uma transformação propiciada pela aplicação da ciência da computação, da inteligência artificial em todos os domínios do conhecimento, e quem souber aproveitar essas oportunidades, os países que investirem nessas áreas, certamente terão benefícios para suas populações. Professor, eu tenho lhe acompanhado há mais de 10 anos, desde a época do sucesso e lá do Eduardo Arruda. O senhor sempre é proativo em relação ao conhecimento, à informação, à comunicação. Já acostumou a todos os anos receber um reconhecimento, uma homenagem? Não é assim. O nosso trabalho, eu realmente acredito que a gente tem que estar sempre de portas abertas na universidade, nas instituições de ensino e nas associações que trabalham, por exemplo, no meu caso, na área de tecnologia da informação. Eu faço trabalho voluntário junto à Sucesso há mais de 10 anos, como tu mencionaste. Tenho grandes amigos no mercado de tecnologia da informação. Então, essa troca de conhecimento entre as empresas, entre as associações e entre as universidades é fundamental para o desenvolvimento da pesquisa e para o desenvolvimento da sociedade, da economia do nosso estado e do nosso país. Estou aqui com o professor Luiz da Cunha Lambe, que é pró-reitor de pesquisa da UFRGS. Gostaria que o professor passasse uma mensagem para os empresários, os empreendedores, entendendo? Os empreendedores do presente e do futuro, porque o desenvolvimento, crescimento econômico, inserção social, cultural, estão intimamente ligados com a pesquisa. Exatamente. Nós vivemos um momento que, mundo afora, se diz que é um momento análogo já ao momento que nós vivemos com o surgimento da web. 93, 94. À época se dizia que comércio eletrônico era algo que nunca existiria. Bom,
nós sabemos o que aconteceu. Os impactos que, por exemplo, áreas como a inteligência artificial vão ter no mundo dos negócios, na economia, certamente devem ser olhados com muito carinho, com muita percepção pelos empreendedores. Para usar, além de potencializar os negócios? Na verdade, não vão potencializar. Exatamente. Negócios exponenciais estão muito em voga, mas eu diria que nós temos que estar todos muito atentos para esse novo momento que estamos vivendo em tecnologia da informação, em ciência e tecnologia em geral, não apenas tecnologia da informação, porque realmente nós estamos passando por uma transição na qual tecnologias como inteligência artificial, aprendizado de máquina, vão ser chave para muitos setores da economia, do agronegócio aos serviços. Eu deveria fazer uma pergunta didática dizendo, estamos preparados, ou eu diria assim, estamos muito despreparados? Nós temos que investir muito ainda. Nós temos alguns centros de excelência que investem em pesquisa e ensino nessas áreas, mas certamente há muitos países que estão investindo muito mais do que nós temos investido. E é um momento que eu diria histórico em termos de desenvolvimento científico, tecnológico e desenvolvimento econômico, porque realmente com a questão de ciência de dados, análise massiva de dados através de técnicas de inteligência artificial, isso haverá mudanças muito significativas na economia. O setor de TI já chegou a fazer uma reflexão sobre esses cérebros obsoletos que nós vamos ter, porque vai ser uma massa crítica muito grande. Já se fez uma reflexão sobre isso? Olha, existem inúmeras previsões sobre o futuro. Prever o futuro, nós sabemos que é a tarefa mais difícil que há. Mas desse avanço tecnológico. Exato. O futuro chega dia a dia, hora a hora, minuto a minuto, nas nossas realidades. Eu não diria que cérebros obsoletos, mas eu diria que nós temos que preparar muito mais os cérebros, como tu mencionaste, para esse presente e para esse futuro que se avizinha, que cada vez chega com maior rapidez pelo avanço científico. Cérebro do presente e do futuro é um cérebro quântico, né? Pode ser um cérebro quântico, pode vir a ser outros modelos que nós não imaginamos ainda, mas certamente o investimento em conhecimento, quem não fizer, vai ficar para trás. O que vale mais hoje em dia não são commodities, não são insumos físicos, são as pessoas muito preparadas para lidar com essa nova realidade. Obrigado, professor, parabéns. Muito obrigado pela oportunidade. Meu nome é Luiz Lã. Eu cresci a maior parte do tempo aqui em Porto Alegre, morei uma época em Canoas também, e eu sempre gostei muito da leitura. A gente pensa que pesquisadores assim, de área de ciências exatas como a minha tem interesses muito específicos, mas eu sempre tive um interesse muito grande como a humanidade evoluiu. Isso vem desde cedo. Então eu tenho um interesse pessoal em conhecimento de forma geral em múltiplas áreas e não apenas naquilo que eu trabalho. Quando eu tinha que fazer vestibular, eu pensei em várias carreiras e acabei optando no primeiro curso para engenharia elétrica. Então eu cursei 2 anos de engenharia elétrica, mas eu percebi que eu gostava mais de computação, fiz um outro vestibular para ciência da computação na URGS. Desde o segundo ano do curso eu fui bolsista de iniciação científica e lá eu percebia que a vocação científica era algo também que me atraía bastante. Posteriormente eu fiz mestrado em ciência da computação e em outubro de 95 iniciei doutorado no Imperial College em Londres, fiz a graduação, mestrado numa área chamada teoria da computação, ou seja, é a modelagem matemática dos processos computacionais. Posteriormente, eu fiz doutorado em lógica computacional. Atualmente, eu trabalho fortemente na conexão entre aprendizado de máquina e raciocínio, ou seja, como adicionar um componente de raciocínio lógico aos sistemas computacionais. Gostaria sim muito de agradecer à esposa, minha esposa Luciana, minha filha Alice, porque em muitos momentos eu sou ausente, eu me dedico muito à atividade de trabalho e existe um sacrifício gigantesco da família pelas minhas rotineiras ausências. Então esse prêmio certamente é dedicado à minha filha Alice e à Luciana.